E aí galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje estamos aqui numa lenda. Essa casa aqui, nós viemos, é numa fazenda, nós viemos aqui no vídeo anterior, tá aí, vou deixar na descrição desse vídeo aí. Viemos e não vimos nada, também não sabíamos direito o que realmente tinha ocorrido aqui. Mas aí, nos chamaram novamente e falaram desta casa aqui. Dizem que nela um antigo morador morreu dentro desta casa de infarto. Morreu dentro dessa casa de infarto. E foram em alugar para outra pessoa. Nessa outra pessoa também morreu de infarto. Dizem que ela morreu de infarto porque viu o fantasma do primeiro que tinha falecido. E pessoas que... é a pessoa que mora aqui próximo aqui, ó, dessa fazenda, dizem que vê vultos aqui, barulhos estranhos dentro desta casa. Isso que é bastante sinistro. Tá? Vamos estar mostrando tudo direitinho para vocês. Vou estar mostrando tudo direitinho para vocês aí. Vou estar somente eu e Deus, né? Os outros meninos, infelizmente, não puderam vir participar. Tá, galera? Aqui é bastante sinistro. Vocês podem ver, ó. Aqui é sinistro. Vamos. Vou começar agora a mostrar. Começar a mostrar por fora aqui, galera. Que. Sempre bom você estar mostrando antes fora, né? Sabe de. O que é que acontece na parte aqui exterior? Depois a gente. Depois eu vou lá pra dentro e mostro. Aqui é bastante sinistro. Diz que é um depósito que agora. Que agora virou um depósito de. Que eles guardam. As bagunças, os ferro velho. Diz que agora tá guardando isso, né? Porque diz que ninguém quer morar dentro. Morar nessa casa. Devido a essa assombração que dizem que pessoas que tentaram morar aqui já viram, né? Diz que é bastante sinistro. Faleceu duas pessoas aqui dentro. A segunda pessoa que faleceu dizem que... quer dizer, ambas as pessoas que faleceu foi por infarto. Infartaram, né? E a outra pessoa, a mulher, outra mulher que faleceu, disse que faleceu também por infarto e disse que foi porque viu a assombração do homem. Aqui dentro. E pelo que já foi dito para mim aí, dizem que a assombração dos dois agora, que fica dentro desta casa. Estranho. Ó, galera, um barulho dentro da casa. Espero que Deus tenha dado para ouvir aí. Caramba! Aparece um banheiro ali. Sinistro. Bastante sinistro. Opa! O espírito dessa menina não me quer aqui não. Essa mulher. Caramba, sinistro. Respira. Talvez algo apareça nesse espelho aí, né? Da última vez que eu fui no banheiro assombrado, apareceu na... barulho aí pra cá, galera. Tem um barulho. Alguém aí? Senhor Deus, me proteja. Caramba. É bastante sinistro, galera. Tem alguém aí? Caralho, velho.
sinistro, hein? Ninguém. Caralho, velho. Virou local de guardar bagunça deles, o ferro velho, vocês podem ver, ó. Cara, eu tô com medo aqui, hein, sinistro. Aquele barulho. Eu estava lá fora, fez um barulho aqui dentro, a portãozinha ali se fechou. Caramba, senhor. Mais outro espelho ali. Ah, rapaz. Olha, tem um barulho de uma pessoa conversando, mas é da fazenda aqui próximo, viu? A casa da fazendeiro fica aqui próximo. Aí como ele chamou. Me chamou pra tá vindo aqui, estão lá. É sinistro. Caramba. Sinistro, hein? Sinistro, hein? Meu Deus do céu! Foi aqui. Ah, tá, Senhor Jesus. Fui. Meu Deus do céu. Opa, tem alguém aí? Cara, velho. Tava aqui, ó. Meu Deus. Que Deus me proteja. Galera, não é fácil, não. Aqui, ó. Sinistro. Que Senhor Deus, todo poderoso, criador do céu e da terra, me proteja. Ave Maria. Caramba. Meu Deus. Vem para. Meu Deus, que é isso, Senhor? Oh, Senhor. Não deu, gente, não dá para ficar, não. Cara, não tem nada. Agora fiquei com medo. Bastante medo, hein? Não dá não, galera. Sozinho aqui é sinistro demais. Meu Deus do céu, o que foi aquilo? Eu jurava que tinha um barulho vindo desse guarda-roupa velho aqui.
Tem alguém aí? Senhor Deus. Oh. Não dá pra ficar não. Aqui é bastante sinistro. Barulhos, muito, muito barulho. Curta. Compartilha, se inscreva em nosso canal. Deixe o like. Não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. Vou retornar aqui, galera, com a minha equipe, que sozinho aqui não dá não. Bastante barulho. Se apareceu a mulher aí, certeza que foi aquela mulher que faleceu. Valeu, galera. Até a próxima. Meu Deus. Essa casa é sinistra. Como é que ela apareceu aí, galera? Não dá pra entender. Vou embora. Valeu.